Pô, não subiu minha cara aí, pô. Como subiu, tio? Não, né? Meu Deus. Sai do dinheiro! Sai da rua e larga o dinheiro! Bora! Vamos! Bora! Bora! Bora com o dinheiro! Tira aí! Que bando de vagabundo, cara. Eu não tô acreditando, cara. Nossa, eu não tô acreditando, cara. Vocês têm noção, cara. Boa noite, região. Acompanhando com muita preocupação esse assalto agora na cidade de Criciúma. Há mais de 1h30, deixando toda a nossa cidade muito preocupada. Tenho conversado com várias autoridades policiais. A cidade, nesse momento, ela ainda continua sitiada. É um assalto de grandes proporções. Bandidos muito bem preparados. Então, o pedido que faz o prefeito de Criciúma nesse momento é que você continue em casa, não saia de casa, mantenha todos os cuidados, continue protegido em sua casa, não saia de casa, fale com seus parentes e amigos para que ninguém saia de casa nesse momento. Vamos deixar a polícia fazer o papel da polícia, vamos confiar na polícia do estado de Santa Catarina, tá bom, gente? Cuidado aí.